Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar. Obrigada a você que está aí e que acompanha agora o programa Pai Eterno. Bom dia e que a graça e a paz estejam sempre com você. A Vila São Cotolengo em Trindade é uma instituição referencial na acolhida e atendimento às pessoas com deficiência. É conhecida como Santuário do Irmão pelo carinho com que trata os pacientes. Muitos deles nem têm família. E o motivo da reportagem que nós vamos exibir agora é que a vila sobrevive de doações e precisa sempre de muita ajuda. Veja por quê. A Vila São José Bento Cotolengo, em Trindade, é uma casa de acolhimento e muito amor. Há 6 décadas, o trabalho realizado é fundamental para o desenvolvimento de muitos atendidos que precisam de conforto e atenção. As ações são desenvolvidas com foco na saúde, educação, cultura e lazer. Por isso, conta com o apoio da Associação Filhos do Pai Eterno, a AFIP. De acordo com o levantamento da Central de Doações da instituição, as contribuições caíram 70% desde que foi noticiado o surto de gripe tipo H1N1 na unidade. A Vila São Cotolengo precisa da sua ajuda. Por isso, participe, ajude. Os itens de maior necessidade são fralda geriátrica descartável tamanho G, papel higiênico, leite longa-vida integral, papel toalha, água sanitária, suco, farinha láctea e Mucilon. Alguns grupos estão se mobilizando para ajudar a instituição. Esse grupo já fez a parte deles. Utilizando as redes sociais, conseguiram fazer com que várias pessoas contribuíssem. Esse mês, nós escolhemos ajudar a Vila São Cotolengo, né, diante das dificuldades que nós temos visto que o lar tem passado. Né, as doações lá caíram bastante e nós resolvemos ajudar o lar por isso. Foram 30 cestas básicas que nós entregamos lá essa semana e foi um dia maravilhoso. Nós tivemos contato com os pacientes que lá moram lá, né, que são cuidados, né, pelo pessoal lá, muito bem cuidados, aliás. É, eu não conhecia a vila, meus amigos também não conheciam a vila São Cotolengo. Então foi uma experiência nova e uma experiência maravilhosa para a gente. Atualmente, 315 pacientes são atendidos e para a vila voltar a funcionar a todo vapor, foi lançada a campanha Todos pela Vila, para fortalecer laços com empresas e a comunidade parceira. Se você quiser fazer uma doação, o telefone é DDD62-3506-9051. O Mural dos Devotos é uma oportunidade de nos conhecermos melhor, nós que somos devotos do Pai Eterno. A Aparecida Guarieiro, que é de São José do Rio Preto, no estado de São Paulo, fez uma visita à Trindade e fez esse registro também ao lado do padre Dionísio Pereira, que é reitor do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. Ela diz que sempre acompanha as missas com o padre Robson de Oliveira pela TV e já faz parte da Associação Filhos do Pai Eterno há 6 anos. Ela afirma que tem a alegria de ajudar a construir a nova casa do pai. Muito obrigada, Aparecida, por enviar à nossa equipe a sua participação. Um abração do padre Robson e de toda a nossa equipe. E você que está aí, o que está esperando para enviar para a gente a sua participação? Anote aí o e-mail programa@paieterno.com.br. Esse é o endereço virtual de contato com a nossa equipe. Mande a sua foto ou vídeo e conte um pouco sobre a sua devoção.
Jamais saberemos o peso dos nossos pecados na cruz. Mas graças ao sacrifício de Cristo, conhecemos o amor do Pai. Viva este amor. Fazer parte da AFIP é como ser a ponte que liga a palavra do Pai Eterno a quem mais precisa. É levar esta mensagem de amor aos lugares mais distantes. E a sua contribuição faz uma grande diferença. Porque quando você se associa à AFIP, todas as nossas obras sociais e de evangelização se tornam possíveis. Faça parte da AFIP. Associe-se. Amigos do programa Pai Eterno, mais uma vez. Agora estamos aqui, ó, ao fundo, a Igreja Matriz de Trindade. Só que o nosso assunto é falar sobre a obra do novo santuário, a nova casa do Divino Pai Eterno. E ao meu lado, uma trindadense, desde quando nasceu, Dona Terezinha. Tudo bem, Dona Terezinha? Tudo bem, graças a Deus. Muito bom falar com a senhora aqui no programa Pai Eterno sobre a construção da nova casa do Pai. A senhora já foi lá na nova obra? Eu tive lá perto um pouco, né? Mas não acabei de chegar lá, não. O que a senhora achou? Achei bonito demais, da conta que eu tô com pressa que termina ela, uai. Né? Pra mim assistir missa lá. E pelo tempo que a senhora falou que mora em Trindade, a senhora viu a construção da atual basílica e tá vendo também a construção da nova. Da outra, e tô com pressa de que vai ficar bonita igual aquela. Né? A gente conversa muito com os engenheiros e eles falam que vai dar mais conforto, vai ser uma igreja maior para atender melhor os devotos que vêm de todas as partes do Brasil. Como a senhora imagina na cabeça da senhora que vai ficar a nova casa do Divino Pai Eterno? Vai ficar bonita demais da conta, que aí, quando ela estiver pronta mesmo, não precisa nem de gente ficar da banda de fora, vai ficar todo mundo lá dentro. Na inauguração, a senhora promete estar lá presente? Se Deus quiser, uai. Tem que ser rápido então, né? Porque eu já tô com 69. Eu te espero lá. Então tá, eu vou, se Deus quiser, né? Obrigado, Andrezinha. De nada, fico com Deus, viu? Bom, a reportagem que vem aí chegou para a nossa equipe como uma sugestão de pauta vinda dos próprios devotos que estão conosco na AFIP. Uma dúvida muito frequente entre quem acessa o portal Pai Eterno é sobre como fazer a impressão do boleto para colaborar com essa obra de amor. Isso é o que a repórter Thalita Carvalho vai explicar para a gente a partir de agora. A Associação Filhos do Pai Eterno é uma grande família de amor que une devotos do Brasil inteiro em prol do trabalho de evangelização. É muita gente que junta promove as obras sociais que ajudam crianças, jovens, adultos e idosos carentes. É também através dos associados à AFIP que a nova Casa do Pai em Trindade está sendo construída. Você que deseja contribuir, mas não sabe como fazer, veja só como é simples. É só acessar o portal paieterno.com.br, ir no campo Doações e em seguida clicar na opção Boleto. Você será direcionado para esta tela e aí é só preencher esses campos como nome, CPF, endereço e clicar em Enviar. Em seguida, você vai ver a opção de imprimir boleto e pronto. E para quem não quiser fazer isso pela internet, basta ligar no 62-3506-9800. Por este número, os atendentes geram o boleto para você e enviam por e-mail ou pelos correios, como você preferir. Uma
Um abraço e obrigada pela sua companhia nesta manhã. Nós voltamos amanhã com mais programa Pai Eterno. O meu carinho a você e um abraço fraterno. Tchau. Sou operário na obra do Pai Eterno. Eu faço parte desta família de amor. Minha missão é evangelizar e ajudar na construção da nova casa do Pai. Terra abençoada, terra de santa devoção, onde o Pai fez a morada, onde entrega o coração. Um novo santuário, casa de milagre, casa de oração.